aí, galera, beleza? Desculpa a qualidade da imagem, é que a minha câmera tá com um pequeno problema. Vamos lá, vamos começar pelas arminhas. Eu tenho essas 5 armas Airsoft aqui, ó. 3 do modelo Ômega e 2 do modelo Infinity. Vamos lá. Essa aqui é bem simples, ela é a Ômega pequena. Ela é o modelo M649. Ela funciona da seguinte forma: você puxa para trás o slide e tira, puxa e tira. Nenhuma trava dela é funcional, só do pente que sai. Ela cabe 9 dBs. Essas duas é da mesma forma que funciona. Essa aqui já é diferente. Essa aqui também nenhuma trava dela é funcional, só do pente. Ela é o modelo P315. Ela funciona também: puxa o slide, atira, puxa e atira. E ela tem um laser com lanterna, que tem como você arrancar da arminha. Tem essa pequena travinha ali para segurança, para não gastar a bateria. Ela é bem simples também. Eu tenho essa ali também, que já vem com um pente grátis. Que eu vou estar aí aqui por último. Não, vamos ver, talvez eu vejo. E eu tenho esses 2 peixes que eu vou estar enviando nas arminhas aí, ó. As duas primeiras que saíram eu envio esse teste. E também eu vou estar enviando de bridge sem BBS para teste. O preço de cada uma da pistola Ômega é R$30 cada uma. E essa daqui é 40. Eu vou, dependendo da quantidade que você querer, eu dou um desconto. Pois se eu duas faço 50. Isso é nós conversando. E as bolinhas eu vendo 100 por R$2. Eu vou estar deixando aí meu Skype na descrição do vídeo. Espero que vocês gostem. Até mais. Falou.